Bom, o Marco Túlio hoje, ele é tudo pra mim. Eu, desde o início, eu admirava muito ele, assim, ele é muito trabalhador, muito honesto. Além de namorada, a gente é muito cúmplice, amigo. E ele tem um papel muito importante na minha vida. Tudo eu recorro a ele, ele sempre está disposto a me ajudar. Então, ele foi muito bem-vindo, assim, na nossa família. E ele é tudo pra mim hoje. A Fábio, pra mim hoje, ela... Não sei. Vou ter que explicar assim, porque ela é tudo pra mim. Ela engloba várias coisas pra mim, sabe? Tanta parte espiritual, parte amorosa, nosso relacionamento é perfeito, sabe? Amo ela de paixão, amo a família dela toda, sabe? Sem exceção, todos. Sei que ela também ama muito minha família. E eu acho que foi assim, uma coisa de Deus mesmo, eu ter ela comigo hoje, sabe? Tenho certeza que eu fiz a escolha certa para passar o resto da minha vida com você. A gente sonha muito em ter nossa família. Com certeza hoje está sendo o início mais concretizado de tudo que a gente sonhou. E eu te amo muito daqui para frente. Se Deus quiser, é só felicidade. E que venha a Maria Clara, que a gente tanto quer. Hoje eu sou seu marido. Sou o homem da sua vida e você é a mulher da minha vida. Espero que nossos filhos sejam perfeitos. Quero ter muitos filhos. E eu sou uma pessoa realizada com você. Já te falei várias vezes, todos os dias que eu acordo, eu falo que eu te amo. E isso vai servir para mim no resto da vida. Sempre vou te amar, sempre vou querer você. Você é uma pessoa que me deixa realizado, me faz me sentir o homem mais feliz do mundo. Obrigado, tá?